Fala galera do Alambrado Alvinegro, eu sou o Renato Nalesso Cascão, estamos começando mais um Papo Fiel. Tô aqui com meu parceiro Zeca. Salve, salve, muito boa noite. É isso aí. Ó, queria pedir para vocês acessarem as nossas mídias sociais, que é tudo arroba alambrado alvinegro, então não tem erro. Ative sininho, aquela parada toda para você receber notificação e saber dos entrevistados, da galera que, que tá com a gente aqui no Papo Fiel e hoje eu tô aqui com o José Cláudio, mas ninguém sabe quem é ele. <laughs> Zé Cláudio, é o Dentinho. Fala, Dentinho, beleza? Boa noite, é um, é um enorme prazer, uma satisfação estar aqui presente, no, que a gente vai falar muito de Corinthians, eu acho que o Corinthians é a vida da gente, né? Isso aí, quem não conhece o Dentinho, não é o Dentinho jo o jogador, não, mas o Dentinho jogou. Mais, se bober, o nosso Dentinho aqui jogou mais bola que o Dentinho. <laughs> é, o Dentinho foi duas vezes, por dois mandatos, não é isso, Dentinho? O Verdade. presidente dos Gaviões da Fiel, não é isso? É, que qual... ano? Quais anos? Foi 93, 95 inesquecível com o nosso título do Carnaval lá que é marcante, né? E depois eu 99, aí, viu, meu? é e 99/2001, né? Que teve o mundial aí na parada. Sou um cara de, sou, um eu sou trás. um cara privilegiado. Eu me, me sinto um corintiano privilegiado porque eu participei dos, de todos os títulos mais importantes da história do Corinthians. Todos que você fala aí para mim, eu participei. E, e Zeca, é. você vai fazer a primeira pergunta. Só lembrando que a gente está no alambrado aqui. Estamos sentindo falta do alambrado, né? Porque os estádios hoje em dia nem alambrado tem. É, nem ah. chamarem mais estádio, chama arena. Né? É, pois é. é. Mas nós, viu dentinho? A gente resgatou. Eu era do alambrado, viu? Pois é, nós éramos. Então nós resgatamos, Vemos que questão a, com o apoio do pessoal da Live Sports de resgatar o alambrado alvinegro aqui, que é o motivo da gente estar tá aqui. Mas é Camanda lá, primeira pergunta, por favor. Só só um toquinho na é. questão do alambrado, né? Claro. A gente vive relembrar muita coisa, o Alambrado a gente derrubou uma vez o Alambrado do Pacaembu com a chamada do Jairo. O Jairo chamou a torcida, a torcida derrubou o Alambrado e foi para dentro do estádio. E que ano que foi isso aí? Putz merda. Década de 70? Oitenta, de 80, 80. 80. Mas Oitenta... chamou o quê? Pra porrada? É, porque o juiz tinha dado algum juiz ou bandeirinha? Mexeu alguma coisa, aí. Alguma coisa que eu lembro assim, o Jairo fez assim, ele até foi punido na época. E... 79, 79. E aí, a gente conseguiu... Aquele primeiro time do Sócrates, o né? Alambrado do Pacaembu, aquele famoso Alambrado, vai e vem e desceu. Ô, Dentinho, <laughs> você falou que você é privilegiado, que pegou vários momentos bons do Vários títulos, vários importantes, títulos. Tal, mas... Voltando ali pro começo, na sua infância, foi bem difícil, né? Na época do Tabu. Como que era ali no ABC ser corintiano e ficar aguentando a orelhada dos outros Não, lá? difícil, meu. Difícil porque a grande maioria dos amigos meus eram todos eles palestrinos, né? Então, o Palmeiras era o time da época. O Palmeiras, o Santos, o São Paulo mesmo, eram os três times que mandavam. E o Corinthians era o time que ficava na fila. E eu ali sofrendo, né? 20 sofri bastante na mão da rapaziada era muito tirado né mas aquele o amor de corintiano é aquele corintiano a fidelidade começa por aí né então acho que foi um foi anos difíceis até atingir o 77 é, até atingir aquele anos de 77 foi difícil a gente Falavam várias piadinhas, umas que a gente. O Corintiano serviu o exército, passou 18 anos na fila, aquela coisa toda. Foi, não, foi difícil, mas a gente foi crescendo com essa fidelidade que, a, que, a, que o corintiano assumiu. Né? A sua primeira vez no estádio foi em que ano? Foi em 72. Então era... ainda teve cinco anos aí de. Eu, eu, era, eu não ia antes, né? Comecei a frequentar com meu primo. O Mendoim, meus primos, o banha, os, o Cácara, todo mundo ia junto. Tudo corintiano, aqueles corintianos. Você lotos, é de São, Berna São Bernardo? São Caetano. São Caetano. São Caetano. São, Caetano, Moreira, São Caetano, ali, Vila Barcelona ali. E a gente ia junto, pegava o um trenzão na, na, na estação Tinga, que tem até hoje, né? E Pacaembu descia, a avenida Pacaembu a pé e tava no Pacaembu. Foi, uhum. o, foi em 72, um grande time o corintiano naquela época também. 72, nós chegamos a, a, a ser. A disputar, porque aqui no Campeonato Brasileiro era meio complicado, né? Era um jogo, então a gente disputou um jogo com o Botafogo. Quase a gente foi na final com o Paulista. A gente já falou isso várias vezes: o pessoal dava valor para o Campeonato Paulista, né? Nessa dava. época aí, né? Dava. Era muito mais valorizado né, do que o Brasil. É, o Campeonato Brasileiro era, era aquela coisa muito politizada, né? Da época, era muita política, muita coisa assim por trás dos campeonatos, que uh, os feudos particulares aí que tinham que colocar times para disputar os torneios, então. Era, era muito inchaço, né? Os Campeonatos Brasileiros eram era inchados. Tanto que às vezes a gente viajava, assim, já falando em gaviões que eu tava, a gente viajava e ficava uma semana lá no Nordeste, porque eles colocavam lá quatro, cinco jogos lá no Nordeste, e o Corinthians fazia os quatro jogos lá para depois ele descer. Falou. Era uma coisa assim. Mas em 72 o Corinthians tinha um grande time naquela época, de Cicupir, não sei se vocês lembram dessa Leve. época. Como é que foi esse, esse teu. Não sei se você vai perguntar alguma coisa anterior. Esse, essa tua, é só tua ligação com os Gaviões da Fiel, com torcida organizada. Se teve alguma ligação com outra torcida antes? Como é que foi? Esse Não, então aqui? eu frequentava muito o Pacaembu, né? A gente ia muito. Aí você entra no Pacaembu, meu. Aí você já o cara que entra no Pacaembu hoje entra numa as famosas arenas, que hoje são arenas, né? É, você vê lá Gaviões, aquela, aquele mar negro, né? Então você se apaixona. Quando eu entrei no, no eu entrava no Pacaembu e passava por baixo, assim, dos gaviões, que é do lado do alambrado, né? Porque a gente sempre ficava mais no fundo ali, no meio, onde não tinha aquela parte laranja. O alambrado já ficava pendurado as bandeiras Ixi, ali, né? Isso, uma coisa muito bonita. A faixa ficava no alambrado, depois proibiram. Então, vocês se apaixonavam com aquelas bandeiras, baterias dos gaviões. Então, aquela coisa, aquela camisa, essa camisa que está ali, camisa preta. Então, eu devagarzinho fui, fui, fui me achegando. O meu primo chegou antes até, porque ele foi até bateu uma bolinha, a gente tinha um amigo em comum, um grande presidente dos Gaviões, o Andrés Moreno Castilho. Ele foi um dos fundadores dos Gaviões, 1969, Ele era de São Caetano. 69. Né? É. 69. É. Ele, ele era de São Caetano. Aí que eu comecei a me aproximar dele também. Ele que me levou para os Gaviões e, em 78. Eu demorei um pouco a chegar, porque trabalhava aquela vida de. Metalúrgico, eu era metalúrgico na época, eu fiz Senai, aquela coisa toda. Então quando, você... então, quando teve a invasão no Maracanã, você ainda não era dos Gaviões? Não, não. Eu participei dela ah, porque foi, também. Você foi com os Gaviões? Isso. Eu participei, mas não era ainda sócio, não. Eu entrei em sócio em 78. Na primeira, mas na segunda você estava. Nossa, aí a história é longa, hein? Aí é o é é que, é que eu longa. falei, aí a coisa. Como que gente... foi a de 76? 76 foi uma coisa absurda, né, de, de, de grande, né, porque uh, ali que foi o crescimento dos gaviões, a nível de gaviões foi, um, foi o auge, né, porque uh, os gaviões ali estava com um poucos, um pouco, uma questão de mil sócios, o caramba. A sede era na Santa Sim. Ainda não tinha a sede na Cristina Tomás. Os ônibus saíram ali dos centros de São Paulo, foi uma loucura, né? Então, 200 ônibus assim. Aquela coisa que teve do Matheus com, com o Horta, foi uma coisa. O futebol era futebol, era futebol. Raiz. Né? Era futebol raiz, né? Então, não tinha aquela condição, é, 10% da torcida, não. Os dois falaram assim, vamos fazer uma aposta. O Matheus falou: eu aposto que o Loto, eu, eu levo mais de 50 mil curinosianos para lá, o Horta falou que não levaria. Sim, levar, nós levamos 70 mil. É. Isso, e isso porque o Horta não mandou mais, mais ingressos para São Paulo. Se né? mandasse, ia. mandasse, ia, certeza. E os ingressos comprava onde? Aqui vendia, pra, trazia para cá. Acabava aqui, o Matheus pegava... Era no Parque São Jorge, vendia no, ali perto do Teatro Municipal. Era todo, vendia nos próprios gaviões também, junto com ônibus. então Aliás, ali foi, não é só saiu de caravanas da 12, da, da época, dos gaviões... Saiu do, do estado de São Paulo todo, né? Saiu ônibus e tudo que é lugar, né? Dentinho, eu não, eu não falo nem desse... Aproveitando esse gancho, eu não falo nem dessa época. Fala até um pouco depois. É lenda ou é fato que a diretoria repasse, tem repasse de ingresso, enfim, não cobre ingresso de parte da torcida organizada? Isso foi lenda ou, ou acontecia? Acontecia, não gaviões. Acontecia. Eu não gosto de falar de, de outras agremiações, mas é, várias agremiações surgiram através de diretorias, né? A gente teve um grande problema falar isso, a gente sempre fala, não é, é histórico, né? Quando Gavião surgiu para derrubar uma ditadura dentro do Corinthians, né? Era o Vadelu da Arena na época, que era uma coisa pesada, né? Na época ditadura a gente tinha que ficar correr algumas coisas ali, senão o pau comia. Então, é... ali quando a gente conseguiu derrubar o Vadelu, aí há um um racha, sim, um racha assim. Por quê? O Martinez que entra como presidente na época chama todo mundo, porque a gente participou diretamente era chamada Revolução Corintiana, a gente participou diretamente da derrubada do Vadelu, e ele chama a gente para um, uma conversa o que ele fala, ele oferece para a gente se tornar uma torcida oficial do Corinthians, queria fornecer instrumentos, bandeiras, que a gente não ia ter mais qualquer problema a nível financeiro. Nós levantamos e fomos embora, e alguns aceitaram essa condição. E causou Silmeira nas outras? Não, eu, eu, não, eu não digo Silmeira. A, a, a 12 surgiu daí. A camisa 12 surgiu daí como uma torcida oficial. Era o jogador das arquibancadas. Era torcida... Não é demérito hoje da 12, hoje tem outra, outra vivência, outra cabeça. Outra... Através dos tempos mudou essa história também, lógico. Mas a 12 surgiu daí, dessa criação de alguns elementos dos gaviões, fundaram a, a camisa 12. Por causa dessa e nessa essa época... questão que você colocou, de algumas torcidas serem subsidiadas pelos, pelos diretores. Né? E nessa época só tinham as duas ou tinha mais? Nessa época... Porque a Gaviões é a mais antiga. É a mais antiga, 69. Tem a 12, aí depois surgiu a Povão, Mosqueteiro... Coringão Chope. A bem... Coringão Chope veio bem depois, veio né? bem depois. Então tinha do Ribeiro... Coração a Ribeira, as... Coração Corintiano Coração do Ribeiro, que, que era do Gaviões também, ah, o Ribeiro também era ah. do Gaviões. Meu pai me levava quando eu era moleque... Na torcida da curvinha. A curvinha na torcida a... da curvinha. O... Olha o Pacaembu, que coisa. O lá em cima. Que coisa, não? É, ela ficava lá em cima. É. O Pacaembu lá em cima. É, eu lembro é. disso até hoje. E tinha aqueles que eram... É, o Pacaembu se era, tem história. Se não, era não Corinthians não ou Corintiano até a morte. Que eu, que a camisa parecia a camisa dos gaviões. Não, e tem até a morte também, que era o, Cleber, o fundador era o Kleber. Que também era dos Gaviões. É, que a camisa época. era muito parecida com a dos Gaviões, e aí tinha um esqueleto nas Isso, costas, assim, uma Também tuba, famosa assim. é famosa, até a morte surgiu é. também de é. A Tico, Corintiana. Mas as grandes mesmo que foram, sem menosprezar nenhuma, é Gaviões, a Camisa 12, veio a Povão, depois veio a Mosqueteiro do Maurício. E esses eram todos parceiros? Todos, todos, todos. Todos, aliás, a grande maioria saiu ali dos Gaviões, entendeu? e, e foi fazendo foi um, a cada um, foi um foi, uma sua isso mas na hora de, de, de caravana aí independente era uma coisa só ou aí todo, todo mundo, mundo vai junto não todo mundo vai junto dependendo do local dependendo dos locais que a gente fosse a gente ia junto né e mas sempre tinha aquela coisa de, não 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 vamos gaviões os gaviões vai sozinho não então é, em caravanas assim normais do interior era, era uma coisa mais Tranquilo. Mas assim, dividido. O pessoal, cada um fazia a sua, né? Acho que era importante é isso. Qual era o lugar no Brasil, eu no estádio... Aqui, que que eu tenho muita pergunta, então eu vou botando para que... não esquecer. Que era complicado chegar... Assim, você diz... Assim, de estádio, do, do interior está... ou... No, no Brasil. Se assim, um lugar fala assim... Ah, o Corinthians vai jogar contra não sei quem. Putz, chegar lá, a gente sabe que é, que Cês... é confusão, oh, que você é treta. você tem uma ideia, a gente falando a nível de, de passado, e hoje tem certos lugares que são difíceis você ir hoje está difícil mas antigamente não e o Rio de Janeiro era, a, a gente não via a hora de ir para o Rio de Janeiro meus amigos o Rio de Janeiro era, era você ir para praia você ia para praia para o Rio de Janeiro para depois você pensar no jogo no Rio de Janeiro as torcidas entravam juntas não tinha aquela rivalidade você entrava no Pacaembu no, no, na rampa do, do, do Maracanã Caraca. junto com a torcida do Flamengo junto com a torcida do Vasco junto com... Carioca era era futebol era, era aquela coisa. Acho que a coisa mudou com o tempo. Mas até em Mas São não Paulo tinha aqueles lugares anos, não. Em São Paulo nos anos 80 era um pouco isso também. Não com Palmeiras, né? É, eu vi eu vi inclusive acho que uma foto recentemente de um clássico eu acho que era contra o São Paulo que tava as torcidas no Morumbi, as torcidas meio que misturadas ali algumas bandeiras. Então, e, assim, acho que óbvio que em meados dos anos 80 que isso começou né, a ficar mais. Você lembra do torneio início? Teve o torneio, Teve o torneio início início, né, então, Não lembra? Exatamente. Todas juntas no Paquembu ali, a gente é tinha que se segurar. Sim. Tinha que se segurar sim. mesmo, mas a gente respeitava, sim. né? As grandes se respeitavam, né? O que está faltando muito hoje é isso: é um respeito de cada um do seu, do seu espaço, né? Agora, Dentinho, eu, eu, eu vou dar uma opinião aqui, eu quero saber se você concorda. Mas eu acho que a arquibancada de qualquer estádio de futebol, de qualquer torcida de futebol, ela é muito um reflexo imediato do que está acontecendo na sociedade. Sim, né? Sim correto. Você sabe, o que está acontecendo na rua vai acontecer na arquibancada. E é ali que muitas vezes a imprensa fica sabendo o que está acontecendo. Né? Então, assim, você teve aquele aumento da violência nos anos 90, no começo dos anos 90, né? Que foi quando teve a morte do Rodrigo. 95. Foi, quando, né, foi ali quando o negócio estourou, que aí o pessoal foi assim: nossa, tá tendo confusão. Tá, o negócio tá ficando violento. Mas era um país que estava ficando violento e estava refletindo tudo. ali. A torcida, a torcida, a arquibancada reflete muito o que acontece na, na sociedade, né? Não, certeza. Você, acho que você definiu tudo. Gente, eu sempre bati nessa tecla, né? Uh, hoje, os cara, a, a imprensa, no geral, quando a, ela fala, ela esquece de ver a sociedade, no geral, como ela, a sociedade mudou. É o que eu estou falando. Eu, eu citei essa questão do Rio de Janeiro. Hoje, você vai no Rio de Janeiro? Não vai, não vai sem antes você ter um contato com o policiamento, com tal. Você não consegue chegar. Nenhuma, eu não digo só a do Corinthians. Né? Todas elas, as torcidas hoje, elas então é uma guerra é uma, guerra, é uma guerrilha é uma guerrilha urbana hoje foi, foi, então foi... É, esse reflexo que começou é, é o, o cara o ser humano é violento então ele ele trouxe esse, essa violência que foi crescendo com o tempo para dentro do estádio então o torcedor começou a se tornar violento também ele começou a, a também a, a se de dentro do estádio de futebol, né? a levar essa violência para o estádio de futebol. E essa violência cresceu dentro das torcidas, mas também é do âmbito geral, né? da sociedade em geral, que ficou violenta. Se você acompanhar isso, você falou tudo, você definiu tudo. Agora, é... mesmo nesse momento que a violência estava aumentando, foi um boom das torcidas organizadas, não foi? Sim. De, todas, de todos os times né? de ganhar número de sócios, de aumentar número de sócios de participação é foi na época de, dos anos 90 290. porque quando começou sim a, ao crescimento e a, e a rivalidade maior das torcidas né? então é, no início você tinha na torcida do Palmeiras eu vou citar o Palmeiras você tinha uma TUP como ele tinha colocado no início a TUP era uma torcida ligada ao ao Palmeiras então ela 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 tinha o um local onde elas entravam os torcedores então era sub, não digo subsidiada mas eles eles privilegiados é, é privilegiado eles entravam de graça tudo a tup era a torcida uniformizada do Palmeiras que seria oficial e isso como era a camisa 12, foi um, um tempo foi então foram surgindo outros grupos né fortes é, que não estavam que não eram condizentes com essas ideias de, de de participar, de ser, é, de, vamos dizer assim, subsidiada pelo, pelos diretores. Então, nessa época do, dos anos 90, é, os grupos cresceram muito, né? E aí, a partir daí, que começou a, as divisões, a, as separações de estádio, as cordas, aí a coisa foi crescendo muito forte. E, e, como, e você já estava há muito tempo nos Gaviões, já estava já ali, ali em cima, né? sim é, como que foi lidar com isso assim, porque de repente começou a morrer gente que não morria tipo, como é que vocês receberam como você percebeu isso como que você recebeu esse momento é, foi difícil né foi difícil no momento da inclusive é, a gente teve a, a nossa perda foi do, do Rodrigo de Gasperi na, na no numa Taça Júnior né Ali 93, na, na da né? Nacional, né? no campeonato você nacional, né? era presidente da Gavião, inclusive, se era tá no era, mandato. Não, era o, era o Alex. O Alex, presidente. Era o Alex na era oportunidade. 91, 91 92. Um pouquinho antes de você entrar. Ah. Isso, um pouquinho antes. Então, foi um momento difícil, né? Foi um ali começou uma guerra muito pesada com a, a própria independente que estava mudando toda aquela ideia, porque a gente no início lá atrás a gente era muito, tinha muito, eu digo até amizade com com pessoas da Independente que frequentavam até os Gaviões, entendeu? Então era o Ferrão da época lá atrás, né? O Ferrão, Danilo e outros fundadores da Independente da época. Então a partir dali aí houve aquela racha, não, não tinha mais como ter claro. contato com a, com a Independente. Mas aí é o que você falou. É, os grupos foram crescendo porque o, o torcedor na realidade é, é, ele ele o torcedor estava pagando isso, então ele para se proteger, ele para para ter um, eu, ele falou, vou participar das torcidas, uma maneira de eu me me, me garantir, né? Porque o torcedor comum estava sofrendo, é, apanhando na, na, nas estações, Estava roubando né? camiseta. É. Então ele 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 se fortaleceu entrando dentro das torcidas. Por isso que as torcidas cresceram demais, né? Porque o torcedor comum buscou buscou as torcidas para para ter um. Para se é, proteger. Para se proteger, na realidade. E aí os grupos cresceram demais. Dentinho, ó, chega, muita gente mandando mensagem aqui. ó Alguns talvez você conheça. Ó. O Marco Silva falou: o Dentinho foi o melhor presidente que o Gavião esteve. Inclusive o Nando fala: não é porque é meu amigo. <laughs> o Nando é muito mais boa. É o melhor presidente que os Gaviões já, já teve. galera é. mandando, o, o Gustavo Ticone também deve ser irmão do. O, o Gustavo Ticone. É, irmão do Ticone, abraço pro Dentinho, direto da Vila Mariana, esquina ah. do Bar do Saudoso Filé. Ah, Já filé, conhece é lá? Conhece o Filé? Moro ali perto. Moro ah, ali perto. Legal. Então, ó, galera que quiser mandar mensagem, manda mensagem, pergun qualquer pergunta pro Dentinho, que o Dentinho responde. Aproveitando aí que o elogio que você recebeu, é, que foi o melhor presidente dos Gaviões, o que que você tem orgulho das suas gestões do, do Gaviões? Olha, eu vou, vou te falar, eu. Eu, como eu te falei, eu falei para vocês, né? Eu me sinto um corintiano privilegiado. Eu me sinto um gavião também privilegiado e orgulhoso, né? E eu aprendi muito, né? E nesses anos de gaviões, eu tenho 40, e 45 anos de gaviões. Não é? é uma vida lá dentro, né? Então, é... e eu tô lá até hoje vou você ficar é só, lá. Você é sócio até hoje. Até hoje eu continuo. Hoje eu sou Sou conselheiro vitalício, vou lá, sou cri-cri, sou aquele... Os caras Cobra. chamam chamam de veinho chato, veinho cri-cri, porque eu estou no pé deles. Eu cobro as citações. Porque a, a nossa ideologia tem que ser mantida. Independente do, do Flávio já se foi, o Joca já se foi, vários fundadores nossos já se a ideologia continua. A gente não pode perder a nossa essência, né? E é difícil... Você não pensa isso. em voltar, não, né? Não, não, eu, eu, isso agora... É, a coisa está bem diferente. Né? Eu, eu ajudo no que eu posso, né? no que posso, estou tô tô na arquibancada sempre, sou um cara que está todo jogo lá. Não ando viajando porque a vida da gente às vezes toma outros caminhos, né? não viajo porque é o que nós falamos Hoje viajar está difícil. Hoje viajar tem que ter sangue na veia. E saber que pode até não voltar, viu? porque hoje viajar está difícil. Você ir para Goiânia para você ir para Minas Gerais, para Rio de Janeiro. Então, é, essa questão minha de, de ter sido presidente a primeira vez, eu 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 esperei a minha vez chegar, né? Uma eleição antes você perdeu por um voto, por né? um voto. Eu sempre respeitei essa hierarquia. A hierarquia sempre foi importante. O Flávio passou você isso. Um o Joca passou isso. O Alex. O Alex para o Alex. O Alex per... O Alex, né? perdi por um voto, no, no, no 40 e foi 40 conselheiros perdi por um voto, 21 a 19. Mas enfim, vocês sempre foram não, todos não. amigos. Faz no outro parte. dia, no outro domingo, nós já estávamos juntos no estádio. Então, no, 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 essa questão de perder, a gente não perde na, na questão de, de mas na, na seguinte eu já fui presidente. O, o, o dentinho, uma curiosidade que eu tive, é, que eu tenho, aliás, vocês presidentes de organizadas de outros clubes, vocês tem amizade? Ou é um respeito mais ele lá e vocês aqui? É, eu, lá no meu período, que eu peguei, principalmente em 93, 95, ou antes, quando eu sempre tava dentro, eu militava dentro dos de aviões, sempre fui um cara de arquibancada e sempre estava ali dentro da cabeça, nas reuniões de batalhões. né Na época o Rezende era o grande. Grande comandante do batalhão de choque, ele reunia as torcidas, fazia o um churrasco. Então, a gente tinha esse contato. Então, a gente tem, tinha esse contato, na época, com, com os presidentes da Mancha, da Independente, da, da Portuguesa, de né? todas as torcidas. Era o Serdã na Mancha. Era o Serdan. Né? O Serdan veio, veio, veio. Tinha a época do Cléo também, tinha o Marcelo da Tupi. Então, a gente vários líderes muito importantes que passaram, né? Então a gente, eu tinha muito contato com todos eles, mal-respeito como eles me respeitavam, entendeu? Sempre tive mal-respeito, respeito do respeito Paulinho até hoje, Paulinho é, ainda continua na batalha até ele, ele é presidente da Mancha atualmente. É, mas é, hoje é, é diferente, tem o um presidente da torcida e eles, eles, eles tiveram um, uma divisão lá de, de Carnaval e torcida, né? Mas os gaviões não. É bom deixar bem claro que os gaviões só têm uma, um direcionamento. É bom né? entrar até nisso. Início... Eu, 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 é. eu vou entrar. É, nesse, é bom deixar bem claro que os gaviões nunca, em, na fase de, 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 de fechamento de torcidas, onde torcidas mudaram de nome, a gente nunca mudou. A gente sempre manteve a nossa linha de gaviões. Quando proibir, houve a proibição de camisa, de faixa, a gente nunca mudou de ou Gaviões Alvinegros, a gente sempre foi Gaviões da Fiel, força independente. Isso que era importante sempre colocar, que a gente nunca trocou de nome. Não é, não é desmerecer, não, não quero desmerecer ninguém não, porque, lógico, que, na época tinha que se buscar uns meios para se burlar a lei lá. Então a mancha mudou um pouco de nome, aí da a, a, a independente mudou, as outras forças, os Gaviões manteve a linha, lutou para para que a, a faixa voltasse para os estádios, lutou para para a camisa voltar aos estádios. Mas a gente sempre manteve a nossa liga, Gaviões, da Fiel Força Independente. Então, é bom deixar bem claro isso. Agora, é, os Gaviões é bloco, era bloco mil anos Campeoníssimo, atrás. Campeoníssimo. É. Né? E, de repente, hoje em dia, você vê o carnaval com um monte de torcida organizada né, desfilando. Eu queria saber, eu queria que você falasse um pouco disso assim, porque tem muitas pessoas que criticam, né, que falam assim, pô, agora virou coisa de torcida organizada, não tem mais a coisa da tradição da escola de samba, não sei o quê, o carnaval de São Paulo virou uma bagunça. Que qual que é a sua opinião a respeito disso? É, eu, os Gaviões, é, na realidade, ele num crescente, né? A gente a gente sempre fazia a nossa batucada, a gente o corintiano no modo geral desfilava em todas as escolas, aí a gente tinha um acesso direto com no vai vai na época a gente tinha até um grupo que desfilava no vai vai lá né? e, e o presidente da época do vai vai era o seu ângelo Fazanela, um dos maiores também dos gaviões né? ele era dos gaviões e ele falou ah, vamos desfilar lá porque acabava o futebol aí havia, todo mundo se parceirava né um desfilava lá neném um, né? então a gente aí surgiu a, gente, a primeira coisa que a gente foi foi um desfile de, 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 de banda na da Record A gente participou com a nossa bateria Aí, pô, foi uma coisa bonita, caramba Aí o Ângelo e o Flávio, né na época, tiveram essa ideia de de, de fundar um bloco Porque surgiu na, na UESP, na época, uma disputa de bloco E a gente foi participar de blocos E para ser uma parte cultural nossa Trazer o associado para participar também do carnaval mas para ser aquela coisa mais festiva, sem obrigação de, de disputar título, de ganhar, mas tinha condição de ser campeão ou não. A gente desfilava antes das escolas, né? E a gente sempre saía o grupo especial a gente desfilava antes. E aí o, o bloco foi crescendo para caramba, então mas não tinha aquela coisa obrigatória. Aí até que houve um convite das escolas para que a gente virasse escola. então, ah, um então negócio... existiu esse convite? Existiu, Existiu, existiu. E aí, não dava para fazer diferenciação com o Corinthians, aí, aí abriu é. margem para as outras entrarem. E, e, e na, na outra. Mas elas e demoraram, a... as outras demoraram para entrar, não? Demorou, foi em 89. E, e na. E, e não, nesse... A Gaviões entrou em 89. Isso. Não, eu digo, as, as outras. Bem depois outras do Gustavo ah, bem depois, bem depois. Foi é. quando o carnaval já virou outra coisa, né? Já é, então... Mas na época de bloco, as outras já começaram a participar de bloco também. Também. As outras não viraram. Escolas, a 12. Uh, porque, na época, uh, as gaviões, a rincha a, a, a grande da época era gaviões, não, não tinha Palmeiras São Paulo. A rincha era Gaviões e Torcida Jovem, né na época de 78. de, de é, Isuari, os meninos da Vila. meninos é. da Vila, do Pelé lá. Praia, é, então, é que é, vem do Pelé, né? Vem do Pelé, então, é. a Torcida Jovem era grande, a grande rival. E, e a jovem também participou de bloco, através do, do presidente do Cosmo, só, que está aí até hoje na. Uh, participando diretamente também o Cosmos Saldor, ele é um grande cara também então era muito amigo do Flávio os dois eram muito ligados mas aí partir da Corinthians era outra história mas eu, eu, a jovem foi uma grande adversária do, dos dos Gaviões como bloco e aí houve o convite né? aí porque foi fundada a liga das escolas de Samus em 89 através do Tobias Tô um grande corintiano do camisa verde e branco. Aliás, a camisa verde e branco é a nossa madrinha como escola de samba. Então você vê que não é. é... Então não a gente tem tinha, esse, né, essa... tinha. Então é, e vizinha ali, né? Praticamente. É, então é... mas a vai vai é preto e branco. A vai vai então vai vai tinha a gente tinha na época ó, o grande diretor de bateria o Tadeu que também era dos Gaviões depois o Daga o Daga assumiu a bateria dos Gaviões. <laughs> então a gente tinha um grupo forte da época que, aliás, reunia todos os tinha batuqueiro de todas as escolas, então era uma grande bateria. Então, aí sim, quando virou escola, você começa a ter uma, um afastamento de alguns, você tem que formar a sua própria bateria, né? Então, os que, quem era vai-vai, ficou no vai-vai. Quem era neném, ficou no neném. porque nós viramos escola de samba, ficou né? Os caras ficam na comunidade deles. Isso. Aí tem que optar. Porque, ele, na realidade, o batuqueiro que ia, quem desfilava no Vai-Vai, no, no camisa, ia nos gaviões para fazer aquela festa, desfilar como bloco, que era um dia de, diferente. A partir do momento que você vira a escola de samba. As caras não, eu vou ficar na aí, minha. Eu Cada já, um fica na eu, sua eu, comunidade. Eu já sou Vai-Vai de, de antes, eu sou neném, eu sou pérola negra, eu sou. Então, é isso, normal. e Não, isso é normal. A gente tem grandes corintianos que desfilam em todas as escolas aí. Acho normal. Ô, Dentinho, só. Complementando aqui, o Leandro Nicola Ribeiro, falando ainda do Carnaval, é, ele te elogia, melhor presidente que os gaviões já tiveram, mas pergunta por que a divisão na quadra, a influência causada pelas eleições no, nos gaviões, que foi aquela história da, da Rua São Jorge, queria que você explicasse um pouco melhor essa história aí. Não, é... Como é que foi essa briga, racha, não sei exatamente. Não, a questão da, da, é, da Rua São Jorge não é nem direcionada ao Carnaval uma questão mais eletiva. É, houve um grupo que perdeu uma eleição mas falavam na época que tinha a ver com o carnaval é, né? tinha um grupo que não gostava do carnaval na realidade e, aliás eu acho que as pessoas têm que saber que o carnaval ele faz parte dos gaviões né é, uma, é, uma, é um é o lado cultural que a gente tem né como a gente tem festas lá que a gente faz grandes festas que a gente faz lá fazem parte da, da da agremiação e o carnaval é até uma é uma coisa estatutária né então é, então você tem dentro de grupos que não gostam então essa coisa mas tem que respeitar porque faz é, parte do estatuto. faz parte da história né Sim. como que você vai chegar hoje em um grupo ah não gosto do carnaval acabou o carnaval não é assim existe um conselho né hoje nós temos um conselho muito forte e, e essa questão colocada de divisão não não, é, não, é, não sei da onde ele entrou, mas não... eles tentaram fazer um gaviões separado lá no é, não, é. então ali era diferente ali surgiu tipo é, um grupo que não gostou é, não é, se sentiu meio é, eu não sei direcionar a palavra certa mas eles se afastaram dos gaviões na realidade se afastaram e formaram um grupo que só iam a estádio de futebol e formaram um grupo e, formaram na, e ficaram na, aqui, perto da, do Corinthians, na Rua São Jorge. Por isso que ficou, é, se intitulava Gaviões da Rua São Jorge. E lá eles ficaram um grupo forte. Grandes, grandes nomes vieram de lá, que vo, quando voltou, acabou a Rua São Jorge, voltou, até assumiram a presidência do Gaviões. Grandes pessoas, o último foi o Digão, é, que era da Rua São Jorge, veio, retornou. O BO, grandes. grandes, grandes Mas, enfim, homens. foi conflito de ideias naquele momento. Isso, foi. foi na, inclusive, quando foi. Isso foi 80 e. Não, 90 e. Ai, caramba. Final sou, dos anos 90. É, 90. É não. No, ai, caramba. Não, não, 90 não, 2000. 2008. 2008, 2008. isso. 2008. Obrigado, obrigado por ter lembrado. Eu sou muito. É que o Zeca, o Zeca. Ainda é da Gaviões, então. Oh, Zeca. Foi 2008, é. quando foi da eleição do Herbert. É. Ele, aí esse, houve um afastamento desse pessoal mas no estádio era uma coisa só era uma coisa só fora do estádio é. jogo é jogo jogo é jogo lá todo mundo é corintiano todo mundo é gaviões um, todo mundo se respeitava aí ali fora dali o pessoal não frequentava a quadra Enfim, saía ônibus da da rua São Jorge mas os ingressos pode é, contar é, o, o processo na época era o seguinte você Faz a sua listagem de ingressos. É, né? tinha a gestão dos ingressos. Isso. Né? Você paga os ingressos, você vai lá e paga os ingressos no Corinthians. E eles não tinham esse acesso direto com a diretoria do Corinthians para ir lá comprar os ingressos. Mas o, a diretoria fazia o preço mais barato, isso não, fazia. Não, nunca houve isso também. Nunca isso houve? É, isso. é lenda? É lenda, folclore bem pesado. viu? Não, É sempre os ingressos normais. Eu acho que a única facilidade que a gente tinha do corintiano normal, porque hoje está difícil comprar ingressos, na época, é você ter esse é impossível, acesso. É possível, né? Comprar ingressos é, hoje, É você ter esse acesso de você ter esse contato direto com a diretoria e, e comprar, ó, oh, os gaviões hoje quer 5 mil ingressos. Entendeu? A gente ia lá, pagava os ingressos e vendia, passava uma parte para São Jorge lá, eles iam lá, pegavam e acabou. Pegavam e pagavam também. Então os ingressos sempre foram pagos. Então. Quando se fala muito em negócio de, de pegar ingresso, a gente nunca pegou ingresso. A gente se pagou nossos ingressos. Isso que é importante falar. Importante. Entendeu? É, ah, não, os gaviões vão lá no, no Corinthians pegar ingresso. Não, nós vamos lá pagar, como paga até hoje. Ah, hoje, é no, hoje é o cartão, né? Hoje é no Pix. É, hoje, não, é o não, cartão. O cartãozinho? Hoje é cartão. Hoje é cartão. O fiel. Hoje você tem o um cartão fiel. Hoje. É, o fiel torcedor. Fiel torcedor. É, o fiel. É. Fiel. É. Então você é, vai lá na quadra. Cadastra o cartão, tudo, e aí ele. O Corinthians passa o link. Ah, ah entendeu? Porque é diferente. E aí é. carrega, ah. carrega o cartão. Aí você paga. Pode hoje os Gaviões carregou. Todo jogo está carregando essa faixa hoje de 4 mil. Todo jogo você vai lá, paga os 4 mil ingressos, entendeu? Entendi. Então, agora, é o que você falou, o torcedor hoje comum tá difícil comprar. Ah, impossível. Cara. Impossível, quase. Le... Não é tudo pela internet hoje. Eu, é eu lembrei de uma história aqui, e aí o assunto mudou, eu queria voltar só um pouquinho. Não, pode teve poder. uma época que os gaviões com muito tempo saíram para o Rio nos anos 90 o que que aconteceu que, por que, que parou de ir para o Rio que depois foi eu acho se eu não me engano quando voltou foi aquela vez no Maracanã que pularam na piscina não foi então é, é deixa, deixa eu lembrar da época eu, eu inclusive nessa da, da de, que nós voltamos foi em 93 93. nós voltamos eu era presidente foi quando a gente foi voltando teve uma época que a gente estava proibido de ir no Rio de Janeiro Primeiro por quem? Pela. pela Polícia, federação. Pela federação e pelo policiamento. Por causa de briga mesmo. Briga mesmo, briga. E aí, quando foi liberado, foi em 93, eu era presidente. A gente fez uma pequena invasão aquela vez. Nós levamos 120 ônibus num... num jogo normal. Era um jogo normal. 120 ônibus, nós Chegou balde... lá do lado. No... Não é isso? Estava <laughs> do lado do Maracanã, tem lá o centro. Polo esportivo deles Tava lá aberto, uma... a gente chegou domingo cedo, imagina. Tinha as piscinas lá, Caraca. todo mundo pulando na piscina. Todo mundo invadiu. <laughs> tem até fotos dos ônibus, o pessoal indo pra praia de ônibus. Ah, lá. foi, é, foi é, tinha sido proibido por causa de, de briga. De briga, ah, foi. Né? Eu achei que era uma decisão dos gaviões, ou não, nós não vamos. Proibir. Não, não, foi decisão deles lá. Ah. Como tem hoje ainda. Gente, você fala que Gaviões está be... proibido hoje, não sei se vocês sabem. Ah, tá. tá não pode ir de camisa ah. e nada de gaviões, bandeira, faixa, não pode. Só as tem únicas torcidas que estão podendo entrar. Com faixa, estopinha, macabra. Agora gaviões está proibido. Você falou que você é metalúrgico. Você ainda é metalúrgico? Não. Qual eu é a fui... sua atividade hoje? Hoje eu sou taxista. E... Mas já desde que você saiu dos gaviões? Não, eu não saí. Quer <laughs> dizer, lá. desde que você saiu da presidência. Não, gaviões, e antes de ser presidente eu já era taxista, né? Entendi. Então, eu deixei de ser metalúrgico em 78. 78. 78, 79. Foi na grande. É... aí eu vou falar do meu lado político, Na né? greve, né? Eu vou falar do meu lado político, né? O meu lado que eu, eu bato muito na tecla hoje nos Gaviões, os caras falam no... que os Gaviões não tem partido, né? Então, mas eu sempre defendi essa... esse lado do povo, né? Então, eu, eu na época em 78, eu era eu era líder sindical na época em 78, foi quando surgiu o nosso PT, surgiu o Lula, e eu participava diretamente e eu fui caçado naquela greve, greve grande de 78, né, que surgiu o PT em 79. Então eu fui caçado e tive, tive que dar um tempo, às vezes. Você sabe que aquela Sim. época era meia ditadura muito pesada, então se você se envolvia muito, você tinha que é, ficar esperto. Então eu fiquei esperto, me passei um pouco de São Caetano, aí comecei a frequentar bastante os Gaviões, aí foi, foi com o tempo eu eu Mas... me, eu, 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 eu fui aderindo... fui é, Fui vendedor de autopeças do Dar de E aí eu comprei, entrei na, na parte de táxi. Mas minha pergunta é relacionada de uma maneira geral. No teu caso, você é profissional liberal. É, enfim, você trabalha de acordo o que você ganha, de acordo com o que você trabalha. Sim. Seu desempenho. Eu falo assim: a galera fala muito pouco, como é que a torcida vai caravana os caras não trabalha. tem esse papo aí, né? Pô, os caras, como é que os caras vão, pô, quarta, quinta-feira, os caras não trabalham, enfim, como é que funciona isso daí? Os caras realmente dão um tempo no trabalho, combina com a esposa, combina com o chefe. Curiosidade de quem vê de fora, entendeu? Como é que funciona esses bastidores? Essa questão, é, eu acho que até meio folclórica. A imprensa sempre, sempre conduzia esse lado de, de que o torcedor é vagabundo, que o torcedor não não trabalha, isso, né? isso. sempre direcionou... Eu não quis falar coisa. desse jeito para você, mas já que você está falando, é, o papo é esse mesmo. É uma coisa que já vem lá de trás, entendeu? Eu, eu, sempre, eu sempre fui um cara ativo, e várias outras pessoas foram ativas. O Magrão era empresário, era um cara ativo. Todo mundo tem sua profissão. Então, só que a imprensa não aceitava isso. Você está lá numa quarta-feira cobrando um, um técnico do Corinthians ou cobrando um jogador. Cara, esses caras são vagabundos, não trabalham, estão aqui, isso. enchendo o saco. A ideia sempre foi essa: oh, é um bando. você via um tal de Flávio Prado e falava, ah, lá, um bando de vagabundos. Não é um bando de vagabundo, todo mundo trabalha. Hoje o cara viaja, todo mundo paga a sua caravana, como isso. sempre pagou. A gente nunca. nunca Aliás, ali, o, você, o Gavião é um cara muito participativo, né? O Gavião é um corintiano diferente. Quando o cara entra, ele participa de uma reunião, do Paracatá, de outros caras antigos que fizeram reuniões. Então, ele explica, a realidade da explicação é essa. O, o, o Gabião é um cara que. Meu, você não ganha nada para as Você não ganha nada. Você não ganha nada. Você vai lá, você paga mensalidade, você paga caravana, você paga a sua camisa, você paga a sua cerveja que você bebe. Então, meu. Ah, e fora, desculpa te cortar, e fora, uma coisa que eu conheço o Alex lá do, do Social, né? Que, Sim. Que, que, o trabalho social que é feito pelos Sim, gaviões é e por outras torcidas organizadas também é algo impressionante. Aliás, acabou de sair um documentário essa semana do trabalho dos gaviões durante a Covid indo Foi, distribuir, bom, assim. co distribuindo Foi. comida Foi. Na, nas quebradas, nas favelas. Então, tem duas. nego que tem acha que, é. que a torcida só faz arruaça, que briga. Mas acho que é bom dar uma pesquisada aí que tem muita é... coisa bacana que é feita também. É porque é muito folclore, o departamento social é muito importante, né, nessa parte que Principalmente é, principalmente moradores de rua, nessas coisas que dão enchente, a gente campanha do, do agasalho, campanha do inverno, isso. então é, e a gente participa de, tem esse departamento social que faz esse trabalho já de muitos anos, né? Então isso vai passando de mão de mão e vai E como é o carnaval, então hoje outras pessoas estão Estão comandando o carnaval, mas não, não existe uma divisão. Existe sim é, uma diretoria que cuida praticamente da, da quadra e, e torcida, e o carnaval, e é uma diretoria do carnaval. Então é porque cresceu muito. Então você tem que direcionar o governo. Delegar coisas. função. É delegar funções, entendeu? O presidente delegou funções para um departamento cuidar praticamente da torcida. E outro do carnaval. Eu acho que isso é muito tranquilo. Não existe hoje um é, Gaviões Carnaval ou Gaviões Torcida. Existem sim é, diretorias que cuidam, de, de, que fazem o seu trabalho. Né? O Aguinaldinho aqui está perguntando por, que, por que, que há tanto tempo é, a Gaviões não é campeã do carnaval? O que, que precisa, na sua opinião, o que está faltando para voltar a ser campeão? O Agnaldinho é um grande amigo, um parceiro de, de arquibancada. A gente tem um grupo que hoje, né? Os caras chamam a gente de velhinho, mas é um grupo que está lá todo jogo. Eu, Agnaldinho, Magrão, Vinícius. Uh, e tem alguns amigos saudosos que foram embora já pra, por causa dessa pandemia. Mas o Agnaldinho, ele tem razão. O trabalho que tem que ser feito, eu acho que isso aí com, na realidade. Você. Os gaviões quando surgiu como escola de samba A gente era uma, era uma coisa diferente A gente trouxe aquela coisa do bloco Para o carnaval né? A gente começou a encher as arquibancadas né? Hoje você vê O dia que os gaviões de Sila É, Mais é cheio. lotado Aí você vê a sexta-feira com os gaviões de Não nenhum. é cheio com todo o respeito às outras escolas, aos outros mas, pavilhões... Não, eu não preciso falar... Eu não, você está fazendo média aqui, eu não vou fazer média, não. O Gaviões é diferente mesmo. É, é... Lota arquibancada. Lota e não tem jeito. Então, o carnaval... É, o carnaval, ele... ele é, com o tempo, as, as escolas... que a gente... É, a gente começou a ser a atração do carnaval, né? Verdade. É, a gente começou a ser... A, a trazer... Um, público, né? Um público, a trazer outras coisas a gente trouxe do Rio de Janeiro o Jorge Freitas que hoje de fez, passou por está passando por todas as escolas a gente que trouxe o Jorge Freitas ele mudou o Carnaval de São Paulo junto com, a, com o Gaviões né a, a gente fez um grande sucesso né lembrado do, do Aldinice também fez um grande trabalho dentro dos Gaviões né como carnavalesco e a gente mudou todas os Gaviões começou a ser a atração do Carnaval né e, e, o, e as outras começaram a crescer o olho, né? Falaram, oh, o carnaval é, é assim como os gabinês a... fazem. Então. Mas cresceu o olho grana? Não, Também? não grana. Não grana. Eu digo como a, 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 como a gente o trabalhava no carnaval. Mídia, né? Isso. É. Então, Mas a pergunta é do Aguinaldinho: o que está que faltando? Eu acho que o carnaval é momento. Entendeu? Cada escola, a gente teve o nosso momento. Eu acho que a gente tem que trabalhar passo a passo para voltar a ter esse espaço dentro do carnaval. Hoje. Grandes escolas hoje vivem grandes momentos. Então a gente tem que saber que a gente tem que é, criar de novo um, um, uma raiz forte, né, para a gente lutar lá em cima, entendeu? A gente não tem ultimamente a nem participado das campeãs, né? É. Então a gente tem que buscar criar é, alternativas para que a gente busque, crie, trazer o nosso nosso povo de volta a gostar de participar do carnaval a querer ganhar o Carnaval de novo. acho que precisa ter o espírito de, de vencedor de novo, que está faltando. E aproveitar e que... mandar um abraço para o Ernesto, que é parceiro, gente boa demais. Que é o... Foi... Eu... Ah, o Ernesto é... é, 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 é a voz da... é, tem, do tem Carnaval pessoas, da Gaviões. Tem, né? tem pessoas que são diferenciadas. Né? O Ernesto está lá no Gaviões, de, de, era um moleque de arquibancada. Né? Verdade. E cantava os hinos na arquibancada. E foi para... De... Sangue bom demais. Esse Muito cara é gente, gente boa. Bom. E está lá até hoje e um abraço para o Ernesto para toda a rapaziada que está ouvindo aí participando direto e e é isso o Ernesto foi, o Ernesto o Miranda que é um cara que, que sempre foi aquele cara de raiz do carnaval né e sempre participou diretamente do carnaval então gente, o que a gente está precisando é isso é criar uma estrutura de no, uma estrutura nova para a gente não pode de uma hora para outra querer ganhar o carnaval a gente tem que primeiro se estruturar montar um um, um esquema bom para depois a gente brigar lá em cima. Ô Dentinho, é, já que a gente tá falando do Carnaval, eu queria falar do título de 95. É, que foi um título com a cara do Corinthians. Porque se eu não me engano, se eu tiver errado você me corrige, em 94 os gaviões quase ganhou. Se eu não me engano, os gaviões perdeu, teve um problema na fantasia do mestre Sala, da porta-bandeira. Não, é, 94. posso contar essa história? E aí... Ah, pode. Não, essa aí foi a história de 99, não. Não, nós perdemos o título 99. de... 99. É. Não, de 2000, 2000 desculpa, de, de 99. De 99, verdade, é. eu confundi, eu é. confundi. De 94, tem outra história, uh, em 94, é porque a gente foi num crescente, né? Porque a gente, quando subiu para a escola, a gente tomou um tombo logo de cara, a gente fez um desfile maravilhoso, a gente trouxe atrizes de todo mundo, foi o Hans Donner desfilou, ele a... O aquela, beleza. A, Glo a Globo Beleza, lembra? isso. Então aí, a gente assustou os caras de escola, os que eles fizeram, rasteira neles. Aí nós só que nós voltamos. A nossa garra era grande. Então, em 91, eles voltou, aí fomos crescendo. É o que eu estou falando, o que a gente precisa fazer hoje. Subir degrau a degrau. Aí em 92, 93, aí em 94, a gente fez um, um samba do Grego maravilhoso. O Grego participou dessa escala, né? De, de, fazendo samba desde 91. Sim. O Grego, grande, um abraço pro Grego, melhoras é. para ele. O grego. Então, a gente veio nesse crescente com o grego, fazendo grandes sambas, né? E aí, em 94, a gente fez uma, um dos melhores sambas, eu acredito que seja tão qual melhor que o de 95. 95. Que é cantado na arquibancada todo Até jogo, hoje. né? Então, é. aí, aí o que houve em 94? É, a, a liga convidou é, sambistas, artistas para julgarem. Eram um, era um jurados VIPs. Verdade. Aí a gente foi a, a última a de desfilar em 94. Um desfile maravilhoso, um samba cantado até hoje, maravilhoso. E aí, meu amigo, uma das notas. O, tinha até na época, tinha a, a, é, uma escola que era da aclimação lá, que a, até hoje não tem mais. E a primeira é da aclimação. É Estilou antes da gente. Um jurado confundiu a nota. E, e deu uma nota baixa para nós, falando que a gente tinha feito alguma coisa, falando sobre o vinho, caramba. Ele não falou sobre o vinho, coisa nenhuma. E houve esse erro da nota, que a liga a gente entrou com a ação depois, mas não, não, não teve retorno. E, e tinha uma coisa também, que era assim: se o jurado esquecesse de dar a nota, ficava zero. Não, ganhava 10. Não é, tinha uma história isso, assim? Isso. Então, assim, ai porra, você vai lá para fazer o quê? Só para isso o e esquece. o cara esquece de dar a nota. Esquece história, é, aí lembro, é, é aí alguma, do carnaval. Aí eles né? esqueciam por umas escolas, que daí as aí as escolas ganhavam 10, entendeu? E aí Mas você acha que tem esquema nisso aí? Não, não. Antes podia até ter, ter erros gravíssimo, mas hoje não. O carnaval é muito profissional. Hoje tá, é o que eu te falo, o futebol e o carnaval estão virando muito Mas tem chato. a questão de quem investe mais grana, que nem futebol. Tem um destaque, pode ter um destaque maior. Por que é que eu pergunto isso? Tem a crefisa lá no Palmeiras lá que injeta grana na mancha verde. Você acha que isso pode fazer diferença? Ajuda, né? Ajuda, né? É grana alta, pesada, né? Ele, ele, é bom deixar bem claro que ele, ele ganha através da Lei Rouanet, né? É, a Crefisa entra diretamente lá, com a é. Lei Rouanet. E isso ajuda demais, meu. Irmão, é, né? Ajuda demais. O carnaval você é brilho, é, é carros alegóricos monstruosos, aquela coisa toda, fantasias. Isso custa grana, né? Então, você diz... A escola consegue distribuir fantasia para os componentes, o componente nem paga a sua fantasia. Oh, Deixa, mas é só, eu queria só voltar para 95. Tá. que Que é, a votação a gente assistiu ali no AMB, embaixo de uma laje, era um, Sim, um, um estacionamento. era dentro, lá no estacionamento. No um estacionamento. Né? E quando ganhou, foi todo mundo para a quadra, que tem até uma foto clássica, que é o pessoal passando pela tubulação. Sabe aquela tubulação do que passa em cima do rio, assim, Sim. da manhã do rio? E o pessoal atravessou por atravessou ali. Atravessou da Sabesp, né? Da Sabesp, né? Então, esse título, o 94 já era para ter acontecido. Aí o 95, eu tava lá, hein. Eu, te... é. eu era moleque e tava lá. É. Eu te falei duas vezes, 95 e 2005. 95 fez um grande, 2005 um grande foi segunda, Era a segunda divisão de acesso que tinha quebrado o braço do carro. Aí no, no ano seguinte foi aí foi para o pro acesso. E aí ganha, ganhamos em 2005, eu tava lá, eu e Fabrício. Agora, então, é. 95 foi, foi uma, uma, uma sequência do 94. 95 foi aquele, a, o jubileu de prata, né? um samba maravilhoso do grego, e não tinha como os caras tirar o título da gente. Ué. Então, foi, foi isso. Na quadra, na festa, para você ter uma ideia, tinha mais de 20, quase 20 mil pessoas. Eu lembro que eu saí... marginal. Eu lembro que eu saí do, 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 do A&B, eu não atravessei a tubulação, eu pipoquei. Não. Eu, eu não tive coragem. <laughs> eu fui pela, pela, pela ponte mesmo. Mas eu lembro que quando eu cheguei na quadra, ainda dava para entrar na quadra, estava cheio mas não dava. Eu não lembro, alguém tinha morrido aquele ano, ou próximo. Mas eu lembro que é uma coisa que me marcou muito. Porque a hora que os gaviões chegou, o pessoal mesmo chegou, a bateria chegou no, na, na quadra, teve um minuto de silêncio, que foi o surdo batendo, tipo, tum, tum. E aí, na hora que deu um minuto, entrou a bateria inteira, que tipo aquele, aquela quadra veio abaixo, foi uma das coisas mais bonitas que eu já vi. foi, foi eu, Aquele ano foi especial, né? É. E eu tive esse privilégio de ter sido presidente na época, né? E... Mas na época você cuidava do carnaval? Não tinha essa. Não não, tinha não, essa, essa... Não. Eu também tinha comissão na época. Tá. Tinha comissão, que era com o Miranda, com o Darcivan, com, com todas as pessoas que estavam na época. Não tinha... era uma diretoria, mas era, era uma a galera. Comissão. Que era a comissão de carnaval. Era Sim. uma diretoria. É, eu, o Darcivan era meu vice-presidente, ele, ele, ele junto com Miranda, Ernesto, Roberto Carlos e outras pessoas participavam dessa comissão. A Márcia. O Avelino várias pessoas que, que comandavam essa comissão mas mas era, era não tinha caixa separada, essa coisa tudo mas junto. tinha hoje a, é separado hoje separa entendeu ou dente as estrelas essas mulheres maravilhosas e tal que são rainha de bateria são remuneradas não tem os grana? não os gaviões não aliás ela a Sabrina hoje que é sim ela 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 ajuda em, em em algumas festas, algumas coisas ela ela, ela participa até diretamente. Mas você sabe de gente que é remunerada? É, não. Você tem que pagar, né? Tem escola que pagam para alguns artistas desfilarem, né? Ah. Então, entendeu? Tem isso. Tem isso. Tem. tem. Não é só no Carnaval São Paulo, no Rio. Sim, também, sim. No Rio, então. Mas as... não que a gente é diferente. Ah, não, os gaúchos não faz isso, não faz aquilo. Não, mas a gente, a gente, a gente sempre teve a nossa corte lá de, de bateria e a gente era tudo prata da casa, entendeu? Tinha convite para a atriz de desfilar, era convite. Então ela fazia fantasia, mas a gente não. Quer, não, quer, não quer, não quer. É assim. Então ele não vai pagar o, ah, vai pagar o avião para ela vir, não. Ela quer desfilar, ela tem que vir porque ela quer desfilar nos gaviões. Ela quer aparecer na Globo nos gaviões. Como a, a tiazinha da época, ninguém pagou para a tiazinha de, de, no ano de 2000. Lá no ano é. de 2000 que a gente perdeu, por causa que a gente quebrou o 99 e 2000. Não, 99 nós somos campeões. 99 foi campeão. Foi campeão. No ano campeão. 2000, ah. que quebrou o estandarte uh, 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 da, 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 da Ideli e do Michel da o que eu lembro é. do 99 porque foi campeão da Copinha, do Paulistão e é. do Carnaval. É. É. 35, 95 coroa. 95. O Deitinho, eu queria entrar... Copa do Brasil. Copa Exatamente. do Brasil. O Eduardo era o técnico. É. é, 95. Eu queria entrar num assunto mais delicado, assim, é, assim, a gente ouve muito falar da. Da entrada dessas facções criminosas em torcidas organizadas de uma maneira geral. É, eu queria saber o que você pensa disso, se existe, se tem notícia que isso existe de fato. Até fiquei sabendo que um dos integrantes da, de uma torcida do Palmeiras acabou sendo assassinado, e seria uma facção criminosa. Enfim, o que você pensa disso e se isso você acha que existe? Eu acho que também faz parte daquela, daquele contexto, né, da sociedade de um modo geral, né? então você, você não fecha a porta para nada né você o cara é corintiano o cara é palmeirense o cara é são paulino ele frequenta agora de, desses, desses, o que acontece hoje na realidade sobre isso o que aconteceu no palmeiras o que acontece é você perdeu um certo controle né? então hoje antigamente você tinha esse controle total era seu, era um, era um comando só. Você saía da quadra, você se fechava. Então, conforme foram crescendo os grupos, é, houve essas divisões. Né? Então, criou-se esses grupos paralelos que, que desrespeitavam, não nos aviões isso não houve. Graças a Deus, graças ao respeito de todos que têm um conselho forte, que a gente tem, sempre teve, é, Todos esses grupos de gaviões que hoje fazem parte e subsede, todos eles respeitam a hierarquia dos gaviões, da presidência dos gaviões. Então, não existe comandos paralelos. Eles podem sair de bairros, podem sair de, mas eles respeitam o comando. Então, o que é determinado é isso. Então, é, o que esse surgimento paralelos foram o que deixando essas mescas para infiltramento dessa, de, de, de algum grupo de, de pessoas, não de grupos é, de facções, mas eu digo de, de pessoas. Né? Agora, nós não. Não digo que. Eu sempre falo que não, os governos são é diferentes porque ele tem essa hierarquia, tem esse comando nosso lá dentro. Então, eu estou lá dentro, eu levo minha família lá dentro, como todo mundo leva a família lá dentro, e, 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 e você pode ir tranquilo lá dentro, entendeu? E, e, e lá, mesmo essas pessoas que podem ter qualquer tipo de ligação, respeitam lá dentro, como sempre me respeitaram, e respeito todos lá dentro. Eu acho que o, que o grande problema que ocorre, que quando é, há esse tipo de ação, ou então esse tipo de divulgação, é que alguns grupos não, não seguem o comando das suas diretorias. Eu acho que o grande problema é isso. Eu acho que esse problema a gente não tem, porque tem esse, esse respeito. Nós temos nosso conselho, temos uma diretoria executiva, que, que comanda os gaviões. Tem os grupos de bairros, as subsedes, mas todos eles respeitam. O e segue central. o comando central série, não né? pode qualquer tipo de, de você de de, de falta de, de sair da linha nossa de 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 bom assim erro de conduta a gente age o cara desfilia. é expulso e desfilia uh, Mandando um pouco o assunto dentinho eu queria saber o de chamado você... erro de, des, de desvio de conduta né é isso Entendeu? Eu queria saber de você qual elenco do Corinthians deu mais trabalho para os gaviões? Assim como você diz, de, ah, é, que ir lá cobrar, aí. de ir lá cobrar, de ir lá puxar a orelha do falando, A gente estava falando, lá... falando até sobre, sobre isso antes de chegar, que eu tinha curiosidade, porque eu trabalho com o nosso digníssimo craque Neto há muitos anos, eu conheço ele há 25 anos, <laughs> trabalhando diariamente com certo. ele. E eu sei que ele dá trabalho. Eu fico eu imagi... trabalho, né? Pois é, eu fico imaginando como ele era quando era jogador. Você pode falar um pouco disso, dessa época, do time de 90, que esses caras foram heróis, que desbravaram e deram o primeiro título de, de, de peso para o Corinthians. Como é que era essa época? É, eu, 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 essa questão do, do, das torcidas, a gente sempre teve essa participação, né? não só a nível diretivo, tipo, né? a gente cobrava as diretorias, né? a gente cobrava as ações, porque... É... Foi, é, os gaviões é um órgão fiscalizador é bom deixar bem claro a gente desde lá atrás da época a fundação ele surgiu por isso para gente derrubar uma diretoria que se perpetuou dentro do Corinthians então a gente seguiu é o nosso lema é a nossa ideologia de de, de, de querer sempre um Corinthians grande um Corinthians é, que tenha transparência né então a gente sempre cobrou isso então a gente sempre cobrou isso também dos jogadores né então a gente na época, você tem, se a gente citar, eu, eu era. O eu, meu maior ídolo da história do Corinthians é o Rivellino. E os Gaviões teve participação direta da saída do Rivelino. Quando ele perdeu o título em 74, os Gaviões soltou um manifesto para que vendesse o Rivelino. e o Matheus foi e vendeu para o Fluminense, na época, em 75. Então, por causa daquela perda do título em 74 para o Palmeiras. Mas você achou então, um erro? Eu particularmente particularmente não gostei né então eu não era nem dos, é, é, dos é, gaviões é. na época mas não gostei porque hoje até hoje meu ídolo é o Rivelino eu acho não os caras falam ah, como se é o ídolo Rivelino não ganhou ganho nada o maior, maior craque da história do Corinthians entendeu entendeu eu acho e o Sócrates é foi um grande corintiano foi e representou muito dentro do Corinthians sim com certeza entendeu mas o Rivelino para mim representou mais e como craque de futebol, né? Então, é, essas cobranças sempre tiveram, né? O Neto também teve. Então, eu citei o Rivelino, como o Neto também teve. Entendeu? O Neto dava trabalho? Como é que dava era? trabalho, porque ele, ele era muito, vamos dizer assim... Temperamental. Temperamental, né? A palavra certa, né? Obrigado pela ajuda. Então a gente ia cobrar algumas atitudes do neto. Eu, inclusive, fui no Parque São Jorge às vezes cobrar um neto. Nós também exigimos que o Matheus emprestasse o um neto, ele, inclusive, ele jogou num clube no Paraguai ou no Uruguai. Não sei se vocês lembram. Mas no final, da... no final dele. Não, foi antes de, do título de, de 90. Depois que ele voltou, lembra? Ele. ele... Aliás, veio um grande negócio que o que o Matheus feio lembra da época do Tarzão Neto Sim. mandou Ribamar para o Palmeiras ah, e trouxe o Neto tinha o Didi e o Denise nesse meio ninguém lembra <laughs> só lembra desse rolo aí então mas o Neto teve esses momentos antes de a gente cobrar a ele de situações dentro de campo né de ações dele dentro de campo entendeu mas ele e respeitava a turma. ele respeitava a gente lá, a gente foi lá várias vezes conversar com ele inclusive entendeu e e eu, agora teve é, teve outros times que a gente também mas a gente todos os clubes todos os times se respeitaram entendeu inclusive os grandes da, da esse time foi campeão mundial também respeitou a gente foi lá cobrar várias vezes lá e teve um caso situação. do Gilmar saiu armado com uma cobrança da Gaviões no o Gilmar fubá né fubá que não teve isso não esse aí foi, foi não foi na Ele, é, é, quando perdeu a Libertadores perdeu a Libertadores de 2000 isso de 2000 é, foi uma invasão, né? Os corintianos invadiram, os gaviões foi lá também cobrar eles, mas não, não, o que aconteceu é o seguinte, ele estava saindo com o carro e bateram no carro dele, ele saiu, mas não estava armado não. O Gilmar era um grande cara também, um grande Mas curitão. algum já deu problema, desrespeitou, que teve que dar um puxão de orelha mais forte, você lembra assim? Oh, eu tive um grande problema, sabe, com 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 solitinho. E o, e, o, e o Toninho, aquele centroavante, vocês lembram ou não, daquele Toninho? O Toninho, eu lembro, eu lembro do Solitinho. Década da de 80. É, o Toninho foi do Palmeiras, era um Sim. baixinho. Toninho lembra? baixinho. É. Então, eu lembro que a gente teve um, teve um jogo pesado que a gente perdeu no Canindé, a, a gente jogou no Canindé, aí a gente foi lá atrás cobrar. E ele o Solitinho, tava, tava eu, acho que o Osiris na época, ele se desmontam e de vem para cima, entendeu? É, mano. Nós dois, a gente tava com a faixa ainda... Ah, não sei o que, Oh, meu, aquele dia cantou Pau. Cantou Pau. Eu também tive, ó, oh, eu tive um grande Eu tive... ah, eu vou citar algumas coisas minhas, Não, né? vamos lá, vamos lá. <laughs> eu tive algumas coisas minhas. Eu tive uma com, com viola também. No início, viola também. Mas é oh, um grande cara, virou um grande amigo meu. De mais um viola estava surgindo na época. Surgindo na época, a gente estava... foi na 88, 88, é a gente ia levar uns instrumentos para uma final, não lembro se era 88 ou 89, aí o, um moleque tocou ele perto do, do viola, assim, aí ele xingou o moleque, oh, eu vi aquilo, eu fui cobrar o quê? Eu fui cobrar ele, discutir com ele, quase e a gente saiu de vinho de fato naquela época. Mas depois voltamos ao normal, o viola foi o grande corintiano, até hoje, respeitou e, e teve grandes coisas assim, mas eu acho que não teve time assim que tentou é, encararam. Olha, né? se você lembrar da época, o, o Sócrates e o Amaral tiveram que sair de camburão. A torcida no, no Pacaembu. O Amaral é o zagueiro. No né? zagueiro, não sei se vocês lembram dessa. O Sócrates saiu, teve que sair por trás, uma derrota no Pacaembu, eu acho que não me lembro um time. Porque a torcida foi, ia lá no Pacaembu lá atrás lá cobrar, trás, né? É, e é. Eles, eles, saíram pela frente no, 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 no caminhão da polícia. O Casão era folgado? O Casão também a gente teve a, a Neide mesma... tá falando Neide. aqui Neide Fortunato é mi, minha esposa tua esposa <laughs> então ela sabe sabe, sabe a, minha, a minha esposa era de arquibancada também a Neide um a... beijo para Neide participando com a gente aqui. é a Neide era daquelas. Vocês são quanto tempo casados? Ela teve problema com o Casa Grande, isso ela não Ah, fala, Não, né? mas por tem... isso que ela está falando, então, muito folgado. <laughs> Devia ser mesmo, viu, disse. Então, o Casão, não, o Casão é... era aquele cara, o roqueiro da época, inclusive o Casão também, ele se... foi um dos que ele também. O Corinthians teve que emprestar, ele emprestou, jogou pro São Paulo e depois voltou. Mas o Casão, assim, era um cara também da gente de. É, foi da época da, da democracia corintiana. A gente cobrou algumas situações naquela época, cobrou Sócrates, o Casa Grande, entendeu? A gente. É, era democracia até um certo ponto, né? Ah, é? é? Tinha que ter uma democracia geral. né Então, eu acho que funcionou na época, por causa da direta já. né Então, aquele grupo que participava. Caso do Itaí, momento, né? Na época, então, teve aquele clamor todo. Mas, a nível do, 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 de time algumas coisas funcionaram e outras não porque alguns tinham regalias outros não o próprio Le... Leão da época o... o Leão não concordou com e essa o situação o Leão falou né? exatamente isso que você tá falando. então ó, o jogador tinha tem depende da condição física dele então o cara ele tem ele não pode sair de um treino e ir para um barzinho beber ou e depois não, não se concentrar para o jogo seguinte pô o jogador tem que ter aquele período ah, de descanso é então ó, tinha algumas coisas que a, a democracia foi boa num geral para trouxe algumas coisas para o jogador uma luta dos jogadores para lá na frente buscarem alguns espaços mas na época foi meio assim era uma, uma democracia de meia dúzia o dentinho é, já que a gente está falando de democracia é, nas eleições de 2018 os gaviões se posicionaram né, na eleição presidencial né de 2018 e nessa eleição agora desse ano eu, eu teve muito barulho, muita crítica com a história da, dos gaviões ter soltado uma nota falando que nós não estamos apoiando nenhum presidente, né? É... Como é que foi isso? Teve teve muita crítica em 2018 por, por isso nessa eleição agora os gaviões não se posicionou. Por que, que os gaviões não se posicionou nessa eleição para presidente agora? Ah, eu, eu acredito o seguinte: os gaviões ele é como eu tinha ter citado isso desde o início. Ele não é, ele não tem partido. A nossa razão de ser é o Corinthians, sempre foi isso desde o início. Na nossa fundação, no nosso período de, de ditadura militar, a gente tinha que seguir algumas normas, senão a coisa pegava. Então a gente ia em festa de, de aniversário lá do governador Paulo Egídio, a gente ia fazer uma média com esse, porque eram, eram, eram os caras da, da época, os ditadores. Tinha que, tinha que, que fazer uma... a média, por quê? Você tinha a sua quadra, que era era dada era foi sim era lá cedida é cedida em, não era nossa então você tinha que fazer algumas coisas então a gente nunca participou diretamente agora as questões populares a gente sempre participou os gaviões não tem partido não adianta a gente querer falar que não os gaviões é de esquerda não não nós não somos de esquerda nós somos corinthians então a gente sempre Isso lutou é. pelo corinthians agora a gente sempre lutou pelo povo pelas causas populares a gente participou de direto a já partiu de outros movimentos, todos os movimentos populares, a gente foi para lá, levou as nossas bandeiras, a nossa bateria, eu participei da Ziroita Já, fui para a Avenida, na Brigadeira Luiz Antônio, com a bateria, com as bandeiras, então, em várias outras coisas, a gente sempre participou. Agora, você... A responsabilidade é muito grande. Você não, é, porque a gente não tem religião. Né? Ninguém ali é, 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 defende qualquer tipo de religião. Ou então, a política é muito menos. Agora... Você entrar num processo político desse é, é complicado. Entendeu? Então, é, você vai bater de frente com várias, várias coisas dentro dos gaviões. Hoje é 100 mil sócios. Então, lá tem o cara de direita, tem o lado de esquerda, tem o cara que não gosta de política, tem o cara que. Então, tem um cara que é crente, tem um cara que deu de religião. Então, você não pode entrar nesse embate, entendeu? Então, a diretoria resolveu, dessa vez, é, não bancar o um neutro. Sem mostrar que é, nós não tínhamos partido. Mas que a gente lutaria pelas causas populares, como sempre foi. Agora, a gente não tem partido. Isso é bom deixar bem claro. E como em 2018 a gente não defendeu um partido, né? A gente estava do lado do povo. Como a gente estava do lado do povo dessa vez também. Eu acho que a gente não precisa soltar que a gente... Ah, a gente apoiou A ah, ou B. Mas, mas, mas em 2018 foi mais explícito, não foi? É, foi... Eu acredito que foi uma... Não é, estou nem, nem dizendo que foi um apoio ao candidato do PT, mas foi um. Tipo, o Gavião não vota no. no cara lá. É, com certeza a gente... É, se posicionar é, é, é importante. De a gente não. Bom, a gente discutir o nome hoje desse, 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 desse senhor aí que estava. que foi eleito lá. Era difícil os gaviões se posicionar a favor dessa, dessa pessoa, entendeu? Então, é, e, e é complicado você ir contra também. Então, a gente, a nossa linha é é, é sempre direcionada a Corinthians. Então, a gente fugiria dessa linha de, de, de apoiar o A ou o B. Então, a gente preferiu seguir a linha. Mas, com certeza, isso, eu garanto para vocês, a gente nunca apoiaria... Esse tipo de pessoa que estava no comando do Brasil. Entendeu? Dentinho, a gente está chegando, da, já está chegando no final. Da, do ah, nosso, muito papo, pouco. Do nosso papo mais. fiel. Pois é. Toma, só mandar um beijo para Juliana Rodrigues, que está pedindo um beijo. Juliana, um beijão para você. Detinho, a Juliana eu... é minha parceira de jogo, minha, a minha filiada. Ivani Medrado. A Ivani, grande corintiano. Galera da época de, de beijo ouro. Beijo para de... todo mundo aí, todo mundo te elogiando. Você é um cara muito querido. É, eu percebo aqui pelos comentários, pela esposa não vale, né? Porque aí já é. Padrão. Já... Mas, Dentinho, mas, eu queria saber agora do Zé Cláudio Corintiano. Você, você comentou que, a, que os gaviões sempre o propósito é cobrar, é defender, fiscalizar, de, né? fiscalizar o Corinthians. Então, eu queria saber de você, no atual cenário político do Corinthians, que na verdade muitos falam que já tem uma gestão de, deca, de mais de década que o André Sanches. Mandaria no Corinthians a todo esse tempo, mesmo com os outros presidentes, inclusive com o do Willian atual, quem estaria por trás sempre é o Andrés. Eu, eu queria saber o que você pensa disso. Eu lembro que no último mandato que o Andrés ganhou, teve um protesto forte, inclusive os Gaviões estavam lá, que o Andrés teria saído de camburão, lá de carro, sei lá. É, o que você pensa disso? É, eu acredito que é... toda a a gente não pode tirar também o mérito de, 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 um, de um trabalho que foi feito lá atrás, que que tirou um Corinthians de um de um marasmo, né? Isso através foi de um trabalho do Andrés. A gente não pode tirar esse mérito dele, mas é, trazendo o Ronaldo que mudou toda a cara do Corinthians, né? Eu acho que é bom citar isso bem simples. O, quando o Ronaldo veio, o Andrés na Corinthians época, Corinthians antes, um Corinthians depois. É. Estruturalmente. As pessoas não, não gostam de falar isso, mas o Ronaldo Trouxe toda essa estrutura, por exemplo. O Corinthians, ele trouxe para Ele mudou a mentalidade do Corinthians. Ele corrente, mudou, né? mudou. Então, quem trouxe o um Ronaldo foi, foi o Andrés, na época. Eu acho que não pode tirar esse grande mérito. Agora, você tem também... E não pode se perpetuar, entendeu? É criar, ah, esse parceiro do, do Andrés vai ser, o outro seguinte vai ser, o outro vai ser ou não. O do Ilho vem de, vem dessa, dessa criação do Andrés, entendeu? Então, agora, não se pode criar é, o doílio se perpetuar também. Né? Que já falam no André Negão, próximo. Então, eu acho que isso aí a gente vai ser radicalmente contra. Eu, particularmente, também sou contra. Eu acho que é, o, o clube tem que buscar e criar lideranças novas. Eu acho novas que mentali Nova, nova mentalidade, mentalidade não pode ficar vinculada a àquilo lá, senão a gente vai voltar tempos atrás do que a gente combateu. Até o próprio Andrés também Ditadura. era contra. É, ele uma espécie também, de ditadura. É, ele também era contra na época do Dualib, do, do, do que o Dualib queria também. Aí foi criado o, o Fora do alíbico, inclusive participaram, os Gaviões também participou dessa questão. Então, a gente não vai aceitar de maneira nenhuma que haja um novo segmento do, da, da parte que venha do Andrés ou, ou, ou qualquer. Não estou criticando até, às vezes, o trabalho do Dualib, do, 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 do Ilho, não está sendo ruim. Eu acho que está faltando, faltando mais é, estrutura. Eu acho que é uma herança de dívidas que isso. tem aí, uma herança de, de um trabalho muito ruim que foi feito. É, de, ele está sofrendo de, um pouco. Né? Ele está sofrendo com isso, né? Agora a gente não vai aceitar de maneira nenhuma que se crie novo, é, uma nova mente aí de de uma nova pessoa que faça parte desse grupo. que não está dando certo, eu acho que tem que ser mudado, entendeu? Buscar. Eu acho que os gaviões têm que Entrar firme nessa luta, essa é a nossa luta, de, de participar diretamente dessa política, que sempre foi a política partidária do Corinthians. A gente lutar que esse grupo não está dando certo, tem que dar, abrir espaço para outro. Não é, o, o, o do Hílio, alguém mudar estatuto para que o mandato cresça mais um ano, ou então alguém ligado ao grupo do Andrés tente novamente a eleição. A gente vai ser contra. A gente, se não tiver candidatos para a gente apoiar, a gente vai, vai ser contra, a gente vai continuar cobrando, fiscalizando, mas uma coisa é certa: a gente vai estar tá lá presente cobrando sempre o Corinthians. E, e, e não vai aceitar esse tipo de, de nova. nova novo, se, é, vamos assim: perpetuar, ditadura. Né? Perpe, uma nova perpetuada dentro do clube, como antigamente era, como o Matheus fez, como o, antigamente o. O, o Dualib fez, fez. E o Dualib fez. Eu acho que a gente não pode permitir isso, não. É isso aí. Posso fazer a última? Pode, por favor. É uma Dois pena, um... hein? A gente podia conversar muito Pô, mais. Até amanhã. E, tia, você tem saudade do Pacaembu? Muita saudade, né? O Pacaembu sempre foi a casa do Corinthians. Acho que foi o grande erro do Corinthians não ter. É... Prefere o Pacaembu que a Arena? É? Prefere? Eu prefiro, porque é um. um eu prefiro é, também é um, eu era também era a casa do Corinthians né é. a cara do Corinthians o Corinthians a torcida participava mais né o Pacaembu podia ter sido reformado o Corinthians podia ter, ter entrado nessa hoje o Pacaembu foi destruído nossa é. puta, aqui as memórias daqui desse povo é. desse país e o Pacaembu foi, foi era nosso os grandes títulos é, do, do Corinthians foram conquistados lá dentro né a nossa Libertadores foi lá dentro né então é, eu gostaria de você citar eu não estende nisso ó, eu, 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 me senti, eu me sinto corintiano privilegiado eu, ó, deixa eu falar para vocês 77 eu participei 79 79, não, mas os mais importantes 90 o título brasileiro Sim. todos os Sim. títulos brasileiros eu participei Copa do Brasil 95 pri, todos os títulos da Copa do Brasil eu participei eu estava participando o grande título do Mundial de 2000, eu era presidente. O do Japão, inesquecível, em 2012, eu estava lá presente. Eu estava lá também. Pois invadimos, foi a nossa grande... Foi a terceira invasão, hein? Terceiro. 76, 2000, dois dois mil, mil, nós fomos com 30 mil corintianos, é bom deixar bem registrado, e fomos com 30 mil para o Japão. Isso ninguém vai mais, fazer. Hein? Mas, mas foi legal. de a gente faz com todo mundo para encerrar. Tua seleção do Corinthians. Todos os tempos, na tua cabeça, assim. O melhor time, jogador por jogador. Do 1 a 11. E Caramba. técnico. Caramba! Melhor goleiro é o Cássio. Ganhou tudo. Sim. Lateral direito, Zé Maria. Zé Maria. Gamarra. E o outro zagueirão? O outro zagueirão. Ai, caramba, hein? Gaman, deixa eu ver um zagueirão é um bom que me marcou. Lateral esquerdo, Vladimir. É, aí Não eu tem jeito. Não, não tem dúvida. Ninguém falou outro sem ser o Vladimir. Não. Né? É, é, os dois laterais são inesquecíveis. Tivemos grandes laterais, né? E meio campo, meio campo eu, eu coloco o Zé Elias. Zé Elias, um Zé da Fiel, amigo, teve aqui, Zé nosso Fiel, parceiro. Rivelino. Riva. O Sócrates. Só. Então, Zé Elia, Sócrates, Rivelino. E aí, ou você põe outro meia, ou você põe três atacantes. Aí você escolhe. Eu colocaria ali o Ronaldo. Ronaldo, fenômeno. Fenômeno. Colocaria ali... Caramba, hein? É que tem muito jogador bom, né? Tem muito, muito. Fizeram história, né? História, a gente colocar falta qual falta qual falta um zagueiro e dois atacantes ou um atacante um meia tem o pô na verdade eu posso elencar aqui um monte aqui tem o tem o Tevez tem o Casagrande tem é, viola tem na pô, tem na época do do da democracia tios, tinha uma galera boa de bola. O Amaral, zagueiro. O Amaral, zagueiro, eu colocaria. Eu colocaria o Amaral e o. E o Gamarra. E o Gamarra. A defesa fechada. Então só fechada. Ficou fechou. Aí Zé só... Elias, Rivelino. Zé Elias, Sócrates, Rivelino. E aí falta um meia, ou um meia, ou dois atacantes. Pra você jogar no... com três atacantes ali. Caramba, hein? Tem o Neto. Tem o, tem o Marcelinho Carioca. É, o Marcelinho e o Neto. Fechou. Aí. Fechado? Fechou. gente obrigado pela sua participação. É... Né, Zeca? A gente Boa. fica satisfeito aí com o papo. Você é um cara que, como eu disse no começo, que é um, grande, um dos caras que é um grande exemplo do nosso nome aqui, que é o Alambrado Alvinegro, um cara que viveu a vida no Alambrado. E obrigado por você estar aqui com a gente e ceder seu tempo. Não, foi um, não, eu queria falar muita coisa. Eu estava com medo que o programa terminasse logo, que esse quadro, eu, eu queria falar muito mais coisas. Coisa como... Você vai vir de novo? A gente marca é, de novo. marca outra de vez, de vez que eu tenho que falar muita coisa, muito falar de grandes amigos que eu perdi, sabe? O meu amigo Renato, eu vou lembrar sempre. O meu amigo Chumbinho, são pessoas inesquecíveis para mim. É uma... Mas perdeu Ainda... no rolê do de não, torcida. Não, eles, eles foram da da Covid novos, a minha amiga Lili, eu gosto de lembrar, um jogador lá atrás, então, e gostaria de, de, de essas pessoas, até o meu irmão que que me deixou também nessa época de pandemia, então, mas essas pessoas foram muito importantes para mim, entendeu? E eu gosto de lembrar sempre. E um abraço para todos os meus amigos, eu não vou falar nomes, nomes, que eu tenho que fazer é uma muita lista. muita gente, né? É muita gente. Já vi aqui, que você é muito querido. Aí cria uma ciumeira danada, né? É. Ó, você é. não falou de mim ontem, você não falou de mim ontem, mas um abraço para todo mundo que está junto na minha na arquibancada comigo. O, o Magrão, o Miranda, a, a Juliana, todas elas, ali a Ivania, Márcia Gorda. Dá um abraço para todo mundo aí. Que... E a Neide, né? Senão você vai Neide, apanhar em casa. A Neide está no, no meu dia a dia, todo dia, toda hora, todo momento. A Neide é, 40 Parece, anos, né? é quase 40 anos juntos. né? Pô, então parabéns. é uma história. Ela tem uma grande história dentro dos Gabiões. Entendeu? Se ah, conheceram lá? Nós conhecemos lá. Pô, que legal. Conhecemos na bancada da vida, nas viagens, nas caravanas. Então, um abraço para todo mundo. Para Juliana, senão ela vai ficar com ciúmes. E para todo mundo. Eu acho que, meus amigos, é importante estar aqui e falar de Corinthians, que é importante. Teve algumas coisas que eu não, eu não coloquei bem, mas futuramente eu quero estar tudo, de volta. Fica aqui, tranquilo, né? você colocou tudo perfeito. E qualquer coisa me traz de volta aqui, que eu quero é falar nóis. mais coisas. Um abraço para vocês, obrigado de obrigado coração você. mesmo. ó oh, estou até emocionado que Obrigado, É nóis, valeu, Zeca. Valeu, Renato. É nóis. Então ficamos aqui mais um Papo Fiel, semana que vem tem mais. Não esquece de se inscrever aí nas mídias sociais, se inscrever no nosso canal, AlambradoOvinegro. Valeu, galera, boa noite e até semana que vem.